Messi próximo do Palmeiras, entendo o caso. Lembra dele? Maxi Biancucci, primo do Messi. Era mito no Cartola em 2013, teve passagens boas pelo Vitória, pelo Bahia. Hoje tá aposentado do futebol. Em entrevista à ESPN essa semana, ele revelou uma história curiosa da infância, com o irmão Emmanuel Biancucci e o primo Lionel Messi, contando de uma viagem de férias que fizeram em família para Florianópolis. Lá eles foram a uma loja e cada um comprou uma camisa de um time brasileiro. O Maxi pegou do Flamengo, o Emmanuel do Vasco e o Lionel do Palmeiras. Nesse tempo, eles eram crianças. Os três se tornaram jogadores e, coincidentemente, o Maxi, que havia comprado camisa do Flamengo, jogou no Flamengo. O Emmanuel, que pegou a camisa do Vasco, chegou a jogar no Vasco. Só falta agora o Messi jogar no Palmeiras. Ele até complementou dizendo que essa história seria um marketing e tanto pro Palmeiras tentar fazer uma loucura aí. Já pensou?